Tentou cobrado, bola toda para Tuquinho. Tuquinho é para Chicão, ajeitou de cabeça, penetrou, bateu cruzado, defendeu Wilson, vem para fora, ele tocou, é gol! Deixou um buraco nas costas. O Chicão dominou, penetrou e chutou rasteiro. O Wilson descendeu e largou. A bola ficou pedindo, me chuta. Acompanhou o Marco Aurélio. E com o gol vazio, só conferiu tocando de leve pro fundo do gol do Corinthians. Na marca de 43 minutos, primeiro tempo. Aberto o placar do Parque São Jorge. Marco Aurélio, camisa 7. Bragantino 1, Corinthians 0. Tá lá o Wilson. Vamos, cara!